Médio. Afrobar. Pois é, né, Thiago? O Corinthians tá tranquilão, tranquilo demais, tá bem no Paulistão, bem na Libertadores. Quem acompanhou o treino e tem as informações pra gente é o Felipe Diniz, ao vivo da Arena Corinthians. Boa noite pra você, Felipe. Olá, Bárbara, Thiago, amigos do Tá Na Área. Falamos ao vivo aqui da Arena do Corinthians. O time treinou agora há pouco por aqui. Foi o último trabalho antes do jogo contra o Danúbio. É a quarta rodada dessa fase de grupos da Libertadores. O Tite acertando aí o time, os últimos detalhes para esse jogo. Ele que agora há pouco falou já em entrevista coletiva aqui em uma das salas da Arena do Corinthians. Falou muito sobre o jogo de amanhã. Falou sobre o Danúbio, que é o último colocado do grupo. Ainda não conseguiu vencer ninguém. Mas enalteceu seu adversário, diz que é um time que está lutando pelo título uruguaio, que tem suas qualidades, é um time muito brigador, que deve ser um jogo muito físico esse do Corinthians contra o Danúbio. Ele assistiu as partidas do Danúbio, por exemplo, contra São Lourenço, São Paulo, e até mesmo enfrentou o Danúbio no Uruguai. Diz que é um time que chega duro, um time que comete muitas faltas e não deve ser diferente na Arena do Corinthians amanhã. 36 mil ingressos foram vendidos de forma antecipada para assistir Corinthians e Danúbio. A expectativa, inclusive, de quebra de recorde de torcedores, né, nesse jogo. O recorde foi entre Corinthians e São Paulo, jogo que levou pouco mais de 38 mil pessoas em jogos válidos, é claro, em jogos do Corinthians, né, na Copa do Mundo com as arquibancadas provisórias. A Arena do Corinthians pôde receber muito mais torcedores. Mas há a expectativa de quebra de recorde em jogos do Corinthians e muito mais torcedores, mas há expectativa de quebra de recorde em jogos do Corinthians contra o Danúbio. O time praticamente definido, Gil e Elias, que estavam com a seleção brasileira, retornaram, treinaram normalmente e estão confirmados no time. Mas daqui a pouco, Bárbara e Thiago, a gente volta aqui dentro do Tá Na Área com a coletiva do técnico Tite. Inclusive, vamos ouvir o comandante corintiano, que está invicto aqui na Arena do Corinthians. O time não perde aqui desde a inauguração, no jogo contra o Figueirense. O Corinthians perdeu por 1-0, depois não mais. São 27 jogos sem perder por aqui, 21 vitórias, 6 empates. O Corinthians vivendo um ótimo momento e tentando manter essa invencibilidade dentro de seu estádio, diante de sua torcida. Bárbara e Thiago. Em Itaquera, contra o Danúbio do Uruguai, uma vaga para a próxima fase da Libertadores. E é para casa do Timão que nós vamos agora falar ao vivo com ele. Sexy, lindo, inteligente, competente. Põe na tela, João. Osmar Garrafa. Boa noite, Garrafa. Tô com saudade de você já. Você tá longe hoje, não tá aqui comigo. Tá certo, é isso, Shelly. Corinthians treinou há pouco aqui e encerrou os preparativos para a partida de amanhã, 10 da noite, aqui na Arena Corinthians contra o Danúbio. Aconteceu uma movimentação, como de costume, não mais rachão. Nos últimos treinamentos que antecedem as partidas, o técnico Tite não comanda mais rachão, e sim um trabalho técnico-tático. Foi isso que aconteceu, e depois o Tite veio para a entrevista coletiva. Será o início do retorno, né, da primeira fase da Copa Libertadores da América. O Corinthians é líder do chamado Grupo da Morte, com 9 pontos. Venceu as suas 3 primeiras partidas e agora começa com os jogos da volta, justamente com o patinho feio do grupo, o Danúbio, que não somou nenhum ponto até aqui. Mas tente falar para o técnico Tite que o jogo de amanhã vai ser tranquilo, que o Corinthians vai atropelar, que o Corinthians vai golear. Vamos acompanhar a entrevista coletiva do técnico Tite. Nós não vamos acompanhar não a entrevista coletiva do técnico Tite, porque nós tivemos um pequeno probleminha técnico, Garrafa. Mas, Celso Cardoso, você acha que o Corinthians vai atropelar assim o adversário? Acho que não, né? O Corinthians sempre vai com muito respeito, né? O Tite nem poderia falar diferente. Não, é. Né, promete uma goleada, alguma coisa. Depois toma. Não, mas não é palácia. O Corinthians teve problema com o Red Bull. Jogando com os titulares, empatou 0-0. Ah, mas também não vai com força máxima num jogo como esse, sim, né? Sim, mas não importa, mas aconteceu. Quer dizer, então, o Corinthians tem que ter um discurso mesmo pé no chão. Ganhar por 5, 6 ou ganhar por 1-0 é a mesma coisa. O Corinthians pode até se classificar vencendo o jogo, porque qual é a situação? O Corinthians tem 9 pontos. Se ganhar, vai para 12. Então, qual é a situação que classifica o Corinthians? Uma vitória, por exemplo, do São Paulo contra o São Lourenço, ou um empate? Celso, agora a gente tem sim o que o Tite falou. Vamos dar uma olhadinha? Decisivo. O último campeão uruguaio e está brigando pela,
pela liderança da competição também, que veio enfrentar o São Paulo e tomou um 4-0, porque tomou um gol a 1 minuto e meio de jogo e a sua linha de 5 montada teve que ser remontada e reestruturada taticamente, porque justamente tomou o seu gol no início, mas que vai vir com uma proposta de contra-ataque, que nós devemos estar atentos a essa situação também, né? Fazer valer do nosso retrospecto em casa, mas ele só vai ser efetivo se jogar bem, se produzir bem, se for competitivo, se for concentrado, se mantiver o padrão de atuação. Terminada a primeira fase, jogos de ida da fase de grupos, no chamado grupo da morte, está praticamente muito bem desenhado. Corinthians terminou essa etapa com 9 pontos e fica o Danúbio praticamente fora, está com possibilidade matemática, e São Paulo e São Lourenço brigando pela segunda vaga. Aqui você acredita essa boa campanha do Corinthians entrar nesse retorno com uma certa tranquilidade? E terminado também essa etapa, primeira da fase de grupos, quem mais te chamou a atenção, de um modo geral, na Copa Libertadores? Essa última, quando eu terminar a fase, eu te prometo que eu te respondo. É a primeira fase ainda, primeiro turno da primeira fase. Segundo, eu vou pegar uma pergunta que eu recebi antes do jogo contra o Danúbio. Ele disse assim, pô, está sujeito a ficar, e pode, a 3 equipes ficarem com 12 pontos. Ainda continua essa possibilidade. O que eu não acredito particularmente. Mas eu não posso lidar com acreditar. Eu tenho que olhar, aí sim, o que os números dizem, as possibilidades reais. O crescimento da equipe, ela a gente correu... Tá certo. Aí, portanto, Michele, a palavra do técnico Tite na última coletiva antes da partida de amanhã. O time está definido, os jogadores saíram daqui e já foram para a concentração no CT, que fica ali na rodovia Ayrton Senna. O Elias e o Gil são as novidades, retornaram da seleção brasileira. O time está pronto, né? A exceção feita ao Fábio Santos, que está contundido, e o Wendel mantido pela esquerda. O Corinthians vai com força máxima. Cássio, Fagner, Felipe, Gil e o Wendel no meio campo. Ralf, Elias, Renato Augusto e Jadson, no ataque, Emerson e Guerreiro. E você pode acompanhar aqui ao fundo, ó, estão testando o novo painel de LED do Corinthians. O placar eletrônico ainda não está pronto, né? Os dois maiores telões do futebol brasileiro, mas o painel de LED já está lá. Jogai por nós, Corinthians, amanhã. Um atrativo a mais para quem estiver aqui na arena. Serão mais de 30 mil torcedores para Corinthians e Danúbio, partida confirmada para as 10 da noite. Boa noite, Michele. Boa noite, Garrafa. Bom trabalho para você. Olha só, a gente deu uma informação aqui que o preço dos ingressos para os Jogos Olímpicos de 2016 já estavam à venda e tal. E o preço ia até R$ 1.200, vai até R$ 4.600, hein? De R$ 40 a R$ 4.600 os bilhetes aí para essa primeira fase. Eu só quero dizer uma coisinha assim. Fala, Chicão. São Paulo, que o Corinthians vai golear amanhã, viu? Vai golear, pode ficar sossegado. E olha, não estranhe se eu acertar isso. O placar. 7-0. Porque esse time do Dalobo é muito ruim. É muito ruim, o adversário é ruim. Já perdeu lá, aqui vai perder também. É, o profundo. Ou vão saber o resultado, já sabendo que, de repente, uma vitória já pode garantir o Corinthians na próxima fase. E se você também acha que... Muita gente está falando que esse jogo é um jogo para o Corinthians golear, para fazer saldo, para sonhar com uma possível melhor classificação. Se também isso está sendo trabalhado, já que está todo mundo contando com uma goleada amanhã, pelo retrospecto na arena, pela fragilidade do adversário. Vamos pegar nessa segunda parte aí. Todo mundo, a gente generaliza. Quem tem uma experiência maior no futebol sabe que as coisas não são assim. E não é discurso de técnico. É assim, repetir desempenho no mais alto padrão, com um grau de responsabilidade muito grande, num jogo decisivo, no último campeão uruguaio e está brigando pela liderança da competição também, que veio enfrentar o São Paulo e tomou um 4-0, porque tomou um gol a 1 minuto e meio de jogo e a sua linha de 5 montada teve que ser remontada e reestruturada taticamente, porque justamente tomou o seu gol no início. Mas que vai vir com uma proposta de contra-ataque, que nós devemos estar atentos a essa situação também,
né? Fazer valer do nosso retrospecto em casa, mas ele só vai ser efetivo se jogar bem, se produzir bem, se for competitivo, se for concentrado, se mantiver o padrão de atuação. Esse é o primeiro, a primeira resposta do segundo item que tu falou. E o primeiro dele foi sobre? É uma vantagem. Não deveria, em função dos três resultados iniciais, há um desequilíbrio, porque tu entra, nós iniciamos o jogo sabendo que pode. Isso é um desequilíbrio e não deveria acontecer. Nem a favor, nem contra. Um copo d'água ou um churrasco, a gente falava um monte a respeito. E eu teria todo o prazer se assim o fosse. Fazendo agora como técnico seria injusto. Numa etapa, num processo, num grupo de pessoas, numa equipe de trabalho, e agora é um outro momento, em outra situação, que permanece em 50% do grupo, mas 50% dele é diferente. E já sendo 50% diferente, há toda uma construção de equipe diferente. Nós estamos nos construindo ainda. Gente, claro. Claro que sim. Você, não adianta eu querer mentir uma coisa. Claro que vai saber o resultado. Se precisar de uma vitória, nos últimos 15 minutos, tu vai acelerar, se não estiver vencendo. Mas se nos últimos 10 minutos e 5 minutos o resultado vai te dar uma classificação, naturalmente, humanamente, tu vai buscar aquilo que seja melhor. É um desequilíbrio. Está a nosso favor, porém errado. Tem dois aspectos a considerar aí. Primeiro, que vai jogar mais solto, mais tranquilo, sem a responsabilidade daqui a pouco. Ele pode ser um enfoque. Mas, ao mesmo tempo, está dizendo que ele está brigando pelo título do Campeonato Uruguaio, no que foi que conquistou o ano passado. E com um grau de dificuldade grande. Não pensem vocês, nós, a gente não vai. Não vai entrar nessa desmobilização de achar que as coisas são fáceis. Foi muito difícil ganhar do Danúbio lá. O São Lourenço venceu aos 41 do segundo tempo e depois virou. E o São Paulo conseguiu um resultado de placar dilatado porque fez o gol com 1 minuto e meio, acho, de jogo. E aí fez montar. Eu não estou criando nisso uma expectativa. Eu só estou passando para o torcedor aquilo que é a atenção que nós profissionais devemos ter ao jogo e ao respeito e à qualidade do Danúbio. Ninguém disputa título se não tiver qualidade. Tático e o sentido de marcação desse esquema? Primeiro, qualidade técnica individual dos atletas. Nenhum técnico ele consegue desenvolver o seu trabalho se não tiver qualidade técnica, inteligência dos atletas, né? Ela é fundamental. Depois vem a parte física, técnica, física, tática e emocional. Mas a primeira é a qualidade técnica. Titi, duas coisas. Outra parte da pergunta é que são detalhes. O Arrigo Sagui coloca de que três falhas, ou duas, três falhas em cada tempo. Eu digo assim, eu coloco, sem todo o conhecimento e o rol que ele tem, eu digo assim que um jogo, normalmente, ele divide em três partes. Se tu for duas partes dominador dele, tu vai estar muito próximo de vencer. Mas é inevitável que uma parte, o adversário tenha um pouco mais de posse de bola, esteja melhor durante o jogo. Aí, nesse momento, tu tem que tirar dele a possibilidade de finalização. Ele pode até ficar com a bola, mas ele não pode ser perigoso, ele não pode ser contundente. É isso que a gente fica atento. Por isso, as bolas paradas mais que eu fiz, que eles também trazem uma repetição. Quando a gente vai repetindo, a gente vai trazendo mais confiança para os atletas. Então, a gente vai repetindo algumas variáveis de bolas paradas, ofensivas e defensivas, na organização. Segundo, eu vou pegar uma pergunta que eu recebi antes do jogo contra o Danúbio. Ele disse assim, pô, está sujeito a ficar... Ele pode... A gente correu muito risco no início do ano, em contrapartida, aquele dois lados da moeda, né? Em contrapartida, ela se fortaleceu, porque ela pegou os dois jogos contra o Once Caldas, cara, um caldeirão só, uma responsabilidade muito grande, e nós tivemos, e passamos por uma adversidade muito forte contra um campeão da Libertadores. A gente pegou um... E eu confesso para ti, eu digo, pô, porque eu olhei alguns jogos e digo, pô, mas nós vamos pegar um Once Caldas, por que vamos pegar um Once Caldas? Olha o tal time ali.